Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, eu não entendi, mas meu estômago começou a doer, certo? Só descida Dark Side, vocês viram aí chegando aí. Tá chovendo muito, pessoal. Muito difícil fazer filmagens em lugares que pega estrada de terra, certo? Vou até mostrar pra vocês aqui, pra vocês verem que não é brincadeira. Tá chovendo aqui, tá? É muita chuva, 2 dias aqui sem parar de chuva. É terrível. Ah, eu vou chegar aqui até o asfalto aqui pra vocês entenderem. Ah, ó, só essa parte aqui já não é legal. Certo? Eu vou mostrar pra vocês o que é pegar uma estrada de terra. Cara, mesmo a Dark Side é complicado, entendeu? Olha isso, eu vou mostrar pra vocês, ó, tá? Dá uma olhada lá. Aparecendo mais um rio do que uma estrada de terra, né? Então é isso, pessoal. Eu vou estar caindo para dentro aqui desse local, certo? Vou entrar durante o dia aqui. Eu acredito que eu nunca fiz uma filmagem aqui durante o dia. Vou estar fazendo para vocês, certo? Para que venha retornos aí à noite. Não acredito que o próximo vídeo será à noite, mas talvez, certo? Vai depender de muita coisa aqui, tá? E é isso. Cheguei aqui até a entrada, senti algumas dores aqui no estômago, certo? E vou estar caindo para dentro agora. É isso aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Trouxe a lanterna de testa aqui, porque mesmo durante o dia, tá, pessoal? Vai ser necessário, tá? Eu peço licença aqui do local. Cara, são muitos animais aqui, ó. Tá evitando mostrar um pouco aqui, pessoal, tá? Olha isso, ó. Corrente aqui no local. Corrente, ó. Mas eu vou estar dando um jeito de entrar aqui, tá? Isso vocês podem ter certeza. Ok? Vou mostrar aqui o lugar pra vocês. Eu vim direto aqui aonde estrala aqui o local, certo? Pra que vocês conheçam aqui durante o dia. Cara, tá totalmente molhado isso aqui, ó. Olha isso.
Opa! Eu escutei alguma coisa aqui. Cara, não tem nada. Eu escutei algo aqui, pessoal. Cara, olha isso. Tô me arrepiando. Olha isso. É um leve arrepio? É um leve arrepio. Mas eu senti algo aqui. Parece que eu consigo escutar vozes, pessoal. Pode ser que seja da minha cabeça, mas dá pra escutar vozes dentro desse local. Tá? Dá pra escutar vozes. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha aqui, rugando na frente de vocês, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Enrugando na frente de vocês. É impressionante, dá pra escutar vozes aqui dentro desse lugar. Cara, ele me dá arrepio mesmo durante o dia, pessoal. Sem tirar o fato daqui, ó, tá? Que essa porta aqui, as coisas que já aconteceram aqui, foram impressionantes, pessoal. Eu vou estar entrando aqui. Opa! Muita teia de aranha já grudou até aqui na minha cabeça, pessoal. Cara, impressionante. É impressionante aqui, tá? Deixa eu focar direito, olha isso, tá? Essa porta aqui, pessoal, foi impressionante as... Opa, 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 opa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Dando uma mexidinha. Cara, é, olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, vocês imaginam aqui à noite... A forma que está... Opa! Eu vou estar mostrando um lugar para vocês, tá? O intuito aqui é de mostrar algo para vocês durante o dia. É óbvio que se algo aqui, ó... Pessoal, eu escutei muitas vozes aqui dentro, certo? Tá, na minha cabeça vieram muitas vozes... Que isso? Cara, que estranho. Eu falo pra vocês, pessoal. É sinistro, é obscuro. Cara, mesmo durante o dia, eu tô arrepiado aqui, ó. Arrepiado aqui, tá? O lugar é grande. Ali tá com corrente, então tem que dar um jeito de entrar pro lado de lá. Porque é hiper mega pancada ali também, certo? Apesar que o lugar mais forte de energia que eu já senti aqui... Certo? O lugar todo, certo? É uma escola muito antiga, onde acidentes já aconteceram aí na frente, pessoas já morreram, certo? Outras acabaram tirando a própria vida. E isso acarretou de ser um lugar aqui, talvez, ocupado por essas coisas. Infelizmente, pessoal, esses animais que vocês estão vendo aqui são animais que pessoas acabam deixando na estrada, que aqui agora parece que serviu de ser, cara, um asilo de animais aí. Pessoas que não tem... Cara, tem um animalzinho e vim jogar aqui, eu até entendo, não tá conseguindo cuidar do animal. Cara, não sei, busca ajuda de alguma forma, mas desfazer assim é triste, hein? A sorte é que tem uma pessoa, tá, que vem e trata deles aqui. E trata, e tá cuidando dessa forma aí.
Triste, né? Porque solta no asfalto de uma forma tão cruel aí que é complicado, sabe? Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante. Gente, falo pra vocês, as coisas que eu já passei aqui foram hiper mega pancadas, certo? Muita sede de aranha, olha o tamanho dessa aranha, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Tá arrumando minha lanterna aqui pra que fique certinho nela. Vocês, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, o tamanho dessa aranha. Ali perto dela não, tá? Cara, que perigo, eu entrei aqui sem ver, pessoal. Ah não, isso aqui é formiga, eu achei que era abelha. Mas tem asa, ó. Então, vou me afastar aqui, ok? O sentimento que eu tive ali foi impressionante, de vozes dentro daquele banheiro da parte masculina. Cara, você é louco. Bom, pessoal, vou estar descendo aqui, entrando ali nesse local, que foi a última vez que eu vim aqui. Foi a última vez que eu estive, foi dentro desse lugar aí, certo? Pra quem conhece aqui os vídeos... Pessoal, pra quem conhece aqui os vídeos, tá? Sabe do local, sabe... De todo o procedimento aqui que aconteceu, das coisas que eu já passei. Cara, o mato está muito mais alto que eu aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Tá, vou me aproximar aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha o mato, ó. Onde está lá em cima, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem a dificuldade que é tá fazendo filmagem num lugar desse aqui à noite. Até mesmo por buracos que não dá pra ver, ó. Olha isso. Existem buracos aqui, ó. Certo? Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tem buraco aqui, ó. Certo? E com calma aqui. Ok? Cara, é difícil. Olha ali, ó. Buraco. Então, quer dizer, isso à noite dificulta muito. Cara, perigo de cobras aqui. Esse local aqui é hiper, mega pancada. Sem dúvida. Ali, ó. Tiveram coisas ali dentro. Cara, que vai ser muito difícil estar chegando lá agora, pessoal. Olha isso, a situação. Isso é um buraco aqui. É complicado gravar num lugar desse. Eu tô fazendo essa filmagem pra vocês, pra que vocês entendam a dificuldade que é gravar à noite, tá? Eu vou estar entrando aqui nesse local e eu vou estar dando a volta, entrando ali naquele outro lado, encerrando a filmagem. Tudo isso pra vocês terem noção das coisas que eu passo à noite aqui, ok? Peço licença aqui do local. Comando aqui a câmera na mão, certo? Opa, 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 olha isso, olha isso. Isso, se comunique comigo. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo, que há aqui nesse local. Vocês viram isso, o aparelho, pessoal? Cara, é impressionante. Se comunique comigo mais uma vez. Eu sei que voz está aqui próximo a mim. Cara, olha isso, olha isso, pessoal. Extremamente arrepiado durante o dia.
entre em comunicação comigo que há aqui nesse local. Eu peço que vós se comunique. O meu nome é Ulisses Deadline. Cara, o aparelho explodiu um vermelho aqui e parou. Eu sei que vós passou aqui próximo a mim. Se aproxime, entre em comunicação comigo através desse aparelho. Cara, durante o dia, pessoal, eu falei pra vocês que eu tava escutando vozes lá e algo tá acompanhando aqui, sem dúvida. Cara, vocês viram o aparelho batendo no vermelho? É impressionante. Se comunique comigo. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Existe alguma entidade aqui que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique comigo através desse aparelho, não tenha medo. Se aproxime, eu não estou aqui para confrontar. Só quero uma comunicação. Se comunique comigo. Cara, passou algo ali do meu lado, vocês viram o aparelho batendo no vermelho. No vermelho, foi impressionante. Que há aqui nesse local, eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Cara, é impressionante. Cara, mesmo durante o dia, olha isso, pessoal. Cara. Olha isso, pessoal. Eu sei que tá ruim de ver aqui, deixa eu ver se eu apagar fica melhor. Vai ficar totalmente no escuro aqui, pessoal. Vocês não vão me ver, certo? Eu trouxe uma outra lanterna aqui, que eu posso estar posicionando aqui pra ajudar. Mas eu queria... Isso, deixa eu ver aqui, se eu fizer isso aqui, ó. É isso. Se eu tiro a lanterna de testa. Deixa eu ver se tá pegando o aparelho lá. É isso. Pessoal, mesmo durante o dia. Olha lá, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. O aparelho, ele bateu no vermelho assim que eu entrei. O sentimento que eu tive lá em cima, cara, foi impressionante. E tem algo aqui que tá me acompanhando nesse momento. Olha isso, cara, é impressionante. Vocês viram a forma que o gato, olha lá, a forma que ele olha pra cá, ó, a forma que ele olhou pra cá. Olha isso, não tem nada, nada. Você viu a forma que esse gato, ele olhou pra cá, ó. Cara, eu fico arrepiado, pessoal. Guardando aqui essa lanterna, certo? Cara, o que que eu escutei aqui, pessoal? Vocês não têm noção. Foi tipo. Entre em comunicação comigo mais uma vez. Eu peço que vós se comunique, se aproxime aqui através desse aparelho. Cara, eu vi algo passando aqui, ó. Eu vejo vulto direto, só que tem horas que eles passam um pouco mais forte, sabe? Não são coisas mais simples, são mais fortes.
É impressionante, pessoal. Cara, isso me arrepia. Vocês não têm noção, isso me arrepia. Tô desligando aqui o aparelho. Cara, impressionante a comunicação. Já é bacana, tá? Mesmo durante o dia. Olha isso, vou mostrar pra vocês, ó. Tá durante o dia, ó, ok, ó. Muita chuva aqui, certo? Deixa eu ver se consigo mostrar aqui. Entrando aí nesse local, certo? Cara, vou tirar essas teias de aranha aqui, ó. Pra vocês verem. Elas grudam. Não solta. Certo, não sei o que tem lá dentro, não dá pra entrar. Fechado aqui, fechado lá com cadeado. É um local antigo, onde pessoas vêm visitar aqui. Certo, porque é antigo. Professores deram aula aqui nessa escola. Alunos estudaram aqui. Mas não faz mal, pessoal. O cara que vem cuidar aí, certo? É uma pessoa bacana. Eu acredito que ele tem todo o direito de estar fazendo isso. Porque é uma pessoa bacana. E, aliás, está cuidando dos animais, né?
Tem todo direito, acredito que ele deve ter conseguido uma autorização para estar fazendo isso que ele fez ali. Eu converso com ele, peço ali, ver se consigo a chave para estar filmando lá dentro. Olhar fixo, né? Vou sair daqui, pessoal, porque tá tão molhado. Sério, chovendo muito lá fora, já 2 dias chovendo muito. Então é um abrigo que tá tendo aqui. Espero que nenhum animal venha pegar ele aqui, porque corre o risco. Tem muitos gatos lá. Esse passarinho corre o risco de estar ali, né? Então é legal. Se um gato entrar aqui, é que o gato entrou e não achou ele aqui, que senão já tinha pego pra ter virado o rango. Vou tá mostrando aqui pra vocês, certo? E finalizando, ok? É impressionante as coisas que eu já passei aqui, tá? Essas portas aqui fechando, todas elas uma vez, foi impressionante, pessoal, certo? É isso aí. Espero estar fazendo um retorno aqui à noite, porque o local é hiper mega pancada. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Perfume passar em tua memória, em meus lábios sempre.